Pessoal, vamos falar sobre um discurso muito curioso que foi feito pelo Faquin pelo Moraes e pelo Barroso lá no TSE, sobre supostos ataques russos uh, ao TSE. Vamos entender o que, que, que aconteceu ali, porque realmente está muito estranho isso. Essa notícia foi sugerida por Tiago Souza, índio Vendedor e mais um monte de gente. Obrigado aí, pessoal, que sugeriu a notícia, obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like, se inscreva aqui no canal. Né? Então. É... O que aconteceu, né? Ontem teve um, uma, um discurso no TSE, aliás, uma coisa inesperada, não foi nenhum evento, não foi nada. Foi especificamente os três ministros se uniram para dar uma, uma declaração, né? Quem falou principalmente foi o Faquin, estavam ali o atual presidente do TSE, o Luiz Roberto Barroso, o futuro presidente do TSE, que assume agora nos próximos dias, que é o Faquin e o vice-presidente do TSE, o Alexandre de Moraes, que deve assumir em agosto. Ele vai assumir em agosto por quê? Porque o Faquin tem umas regras malucas sobre tempo máximo que o um ministro pode dirigir o TSE, é cheio de regra maluca, e aí atinge, o Faquinha atinge esse limite de tempo que ele pode dirigir o TSE em agosto, e daí ele, é, tem que ele tem que sair da presidência do TSE. E aí assume o vice, que seria o Alexandre de Moraes, que é quem vai conduzir a eleição brasileira. né? Pois bem, os três estão juntos, porque, de certa forma, a, a preparação para a eleição já está acontecendo agora, então os três vão ter que trabalhar em conjunto para essa eleição sair lá na frente, né? mas foi uma declaração muito estranha. Eu vou, eu vou falar para vocês algumas coisas que eles falaram aqui. Olha só, é, posso dizer que a Justiça Eleitoral já pode estar sob ataque de hackers, não apenas de atividades de criminosos, mas também de países, tal como a Rússia, que não tem uma legislação adequada de controle. É, foram detectados riscos eleitorais vindo de países como, por exemplo, a Macedônia. Em relação aos hackers que advêm é da Rússia, os dados que temos dizem respeito a um conjunto de informações que estão disponíveis em vários relatórios internacionais, né? E depois ainda falaram aqui não, que o aplicativo russo, o Telegram, não sei o que é lá, para difundir fake news. Enfim, essa fala deles aqui tem um monte de coisas estranhas. A primeira parte disso daí é que, tipo assim, algumas coisas são meio óbvias, né? Primeiro, que o site do, TS, do TSE sofre tentativa de ataque? Sim, claro que sofre. O tempo todo. Todo grande órgão, toda grande empresa, todo, toda grande organização, qualquer site que você colocar no ar hoje em dia, ele vai sofrer tentativa de ataque de um monte de gente. Os caras não param, estão tentando atacar o tempo todo. Então é meio óbvio dizer que pode estar sofrendo ataque ou tentativa de ataque. É, todo site tem isso, né? E, é, mas Presume-se, né? Você tem uma segurança que evita que esses ataques, de fato, consigam entrar no sistema. Segurança 100% não existe de lugar nenhum, não existe de forma alguma. Mas você pode trabalhar, se você tiver uma, um trabalho de segurança sério, você pode minimizar isso. Você pode ter uma chance muito pequena de ser invadido, né? E aí é, é, isso é outra coisa que ficou estranha, porque, é, porque você lembra que há um tempo atrás teve uma grande briga entre Bolsonaro e Barroso, a questão de voto com impresso e não sei o que lá, e a alegação do Bolsonaro, dentre outras coisas, que poderia ser haver uma interferência, um hacking, algum problema no, na, no, no processo de votação. Né? Mas o Barroso garantiu que as urnas eletrônicas não eram passíveis de ataques cibernéticos. Agora, é aquele negócio. Ok, a urna não é a mesma coisa que a rede do TSE, mas é inegável que se eles conseguem invadir a rede do TSE, é uma possibilidade muito grande que eles consigam plantar coisas na urna. Lembra, um dos ataques mais comuns hoje em dia em segurança da informação é o ataque de supply chain, tal como foi feito lá no SolarWinds, lá nos Estados Unidos, né, em que na verdade se planta algo errado no desenvolvimento do sistema e esse desenvolvimento do sistema gera. É um código é, com problemas que vai ser usado mais adiante e vai causar o problema. É uma coisa que é possível. Não estou dizendo que aconteça. É, como eu disse, o TSE tem uma equipe lá toda para garantir a segurança disso daí. A questão toda é que ficou dúbio, porque o, o Barroso disse que não tem problema de ataque cibernético. Já o Faquinho falou que já pode estar sobre ataque de hackers, né? Até do ponto de vista da comunicação, isso fica uma coisa estranha. Principalmente para quem é leigo, pode parecer uma coisa meio. É, é, complicada, né? Eu sempre critiquei muito essa visão do TSE de dizer que, ah, não, não, não tem chance nenhuma de ataque, coisa e tal, quando na verdade a gente sabe, segurança não existe segurança 100%, sempre existe alguma chance de ataque se a coisa for bem feita, a chance de ataque é pequena, mas segurança zero não, é, insegurança zero é, é certeza de que não vai ser atacado isso não existe em nenhum sistema do mundo nem é, nas próprias urnas, né? Uh, o que você deve fazer o correto nesse caso, eu já falei várias vezes aqui, é comparar a segurança disso com a segurança da alternativa. E certamente a, a votação em papel é muito menos segura que a urna eletrônica, não tenha dúvida quanto a isso. Agora, a, a urna eletrônica com impressão de voto em papel e a urna eletrônica, como é hoje, já é uma outra questão diferente aí, o que, que é mais seguro nesse caso? Bom, então ficou estranho. É, primeiro, essa contradição com o próprio TSE, com a própria fala do Barroso de um tempo atrás, não é uma contradição per si, ou seja, você pode dizer que, ah, não, o Barroso estava falando da urna especificamente, o Faquin estava falando da rede do TSE e não sei o que lá, ou de fake news, pode ser também, mas, no final das contas, ficou estranho, né? Afinal, está vulnerável ou não está vulnerável? Está sofrendo ataque ou não está sofrendo ataque? Outra coisa estranha foi justamente citar a Rússia ele citou várias vezes a Rússia não foi só essa vez aqui não tá? como possível origem desses ataques e eu não preciso falar para ninguém neste momento bolsonaro está lá na Rússia no encontro com o Putin é, estreitando relações comerciais e coisa e tal e é, ficou no mínimo indelicado isso né? a Rússia é um parceiro é, do brasileiro importante coisa e tal existe uma série um relacionamento sério entre os dois países. E no entanto, o TSE é, resolveu dar essa cutucada na Rússia. Ok, eles falaram que tem é, relatórios internacionais de atividades criminosas, e de fato a gente já falou sobre isso: existem muitos grupos hackers na Rússia. Uh, mas o governo russo uh, reprime esse tipo de coisa. A gente falou até recentemente de, um, de, um, de uma grande apreensão lá de um, de um grupo grande de hacker que foi desmantelado lá na Rússia. Eu falei sobre essas coisas. Eu falo sobre essas coisas de segurança da informação, mais no meu outro canal, no Safe Source. Né? Enfim, o que aconteceu aqui, é justamente ficou estranho esse papo. Aí você pode perguntar, Bom, por que, que eles falaram? O que, que levou esse pessoal do STF, do TSE? A falar dessa forma. Né? Não é segredo para ninguém que esses caras estão jogando contra Bolsonaro. Né? Já deixaram o papel de juiz imparcial há muito tempo lá atrás. Ninguém mais questiona que, particularmente esses três, o Faquinho Barroso e o Alexandre de Moraes, eles abertamente é, é, lutam para derrubar Bolsonaro. Isso a gente tem visto acontecer já há já algum tempo esse tipo de coisa. Né? E uma coisa também que a gente sabe é que a esquerda ficou chateada com a ida de Bolsonaro à Rússia. A esquerda de fato sentiu isso diretamente, foi um golpe é, para eles. Por quê? Porque é, eles tentam vender a ideia de que Bolsonaro é um cara maluco, é um cara isolado, que ninguém presta atenção em Bolsonaro, que lá fora todo mundo critica Bolsonaro quando na verdade não é bem assim, né? Sim, muita gente lá fora critica Bolsonaro, porque muita gente lá fora a única informação que tem do Brasil vem da mídia tradicional brasileira, que é traduzida para a mídia tradicional dos outros países, e aí as pessoas lá acabam tendo uma visão muito, muito ruim de Bolsonaro por conta disso. A gente já comentou isso em outros, em outros é, vídeos, mas o fato é que não é tão ruim assim, ao contrário. Tem muita gente até que acha muito bacana a posição do Bolsonaro. Por exemplo, na questão da, da pandemia, né? Tal como eu, tem um monte de gente por aí que acredita que Bolsonaro tomou as decisões corretas na pandemia. Do ponto de vista da ética libertária, não tem nem o que discutir, ele acertou tudo. Enfim. Por que, que Será que foi isso? Será que foi uma agulhada do STF no Bolsonaro? É uma agulhada meio estranha, né? Assim, uma coisa meio um resquício, meio complicado, mas pode não ser isso, tá? Pode ter um contexto aí por trás do, da briga que existe, semi-briga entre Biden, Bolsonaro e a esquerda brasileira. Eu já falei para vocês que a esquerda brasileira, o que inclui o TSE, né? O TSE, o STF, digo, é, claramente tomou partido já, já virou um partido político, então eu já incluo esses ministros do, do STF na esquerda. A esquerda brasileira tentou várias vezes ao longo do, do, dos últimos anos é, fazer com que os Estados Unidos repreendessem o Brasil, tirasse poderes do Brasil, criticasse Bolsonaro oficialmente. E lógico, eles têm acesso a deputados lá na base é, do Partido Democrata, lá nos Estados Unidos. Então, houve deputado que chegou a apresentar proposta para tirar o Brasil de acordos e não sei o que lá. Mas eu falei para vocês que essa história não estava muito bem contada. Porque, na verdade, para os Estados Unidos, apesar de lá estar o Biden como presidente hoje em dia, o fato é que a relação Brasil-Estados Unidos é uma relação muito importante para os Estados Unidos também. E eles nunca tiveram uma relação tão boa com o Brasil como tem agora com o Bolsonaro. Na época que o PT estava no poder, o PT fazia questão de se distanciar dos Estados Unidos, mesmo sendo democratas lá eh, o, o presidente americano Obama lá na época, coisa e tal. Mesmo nessa situação, ele, fez, ele fazia questão de se distanciar. Porque ainda tem aquela ideia maluca de imperialismo americano, aquelas coisas que brotam na cabeça de comunista e coisa e tal. Então, no final das contas, como eu falei para vocês, essa coisa de, de, de achar que os Estados Unidos, é, que o governo democrata americano iria prejudicar Bolsonaro, não é tão direta assim, porque o governo americano, no final das contas, mesmo sendo os democratas, tá, tem uma relação muito melhor com o Brasil agora. Do que teve antes. Então eles não iriam querer estragar isso, ainda mais num momento cheio de delicadeza, agora de briga com a Rússia, de briga com a China, em que eles poderiam. Eh, os Estados Unidos podem precisar muito do apoio brasileiro, eh, ou ao contrário, se o Brasil se bandear para o lado da China ou da Rússia, eh, traria uma dor de cabeça muito grande para os americanos. Então eles não vão querer brigar direto com o Bolsonaro. Né? Agora. Pode ser que o STF tenha feito isso numa espécie de sinalização para o governo americano buscando a extradição de Alan dos Santos ou coisa do gênero, né? ou alguma repreensão a Bolsonaro, alguma coisa assim. Porque, é claro, como eu falei para vocês, não tem lógica nenhuma, mas é um fato que a saída de Bolsonaro à Rússia desagradou os, uh, os americanos. Os americanos estavam querendo pintar uma coisa muito séria em termos de guerra e coisa e tal, só que na verdade a gente sabia que não tinha nada ali. Só que era interesse dos americanos isso, né? Então pode ser que isso daí seja uma tentativa de acordo desse pessoal do TSE diretamente com os americanos para tentar uma força com algum deputado democrata lá. Porque, repara o que está acontecendo, né? É, se você pegar outras coisas aqui, ó, por exemplo, uh, essa coluna aqui da Fernanda Torres, né, ela diz que o, o Putin tá por trás do nazismo, livre nazismo do Monarque e das idiotices do Bolsonaro e não sei o que lá. E sabe o que ela está falando aqui? Se você lê essa, essa matéria dela, no finalzinho aqui ela fala alguma coisa que, não, que na verdade foi. Olha só, ela vazou a Rússia, os ataques hackers, vazando milhares de e-mails da campanha de Hillary Clinton, disparou o tsunami de fake news extremistas a, a fim de acirrar. Isso daqui é exatamente a propaganda do Gate lá nos Estados Unidos. Ou seja, o que dá a entender é que tanto o, o, o TSE, tanto o STF, tanto a oposição brasileira como um todo está querendo importar essa narrativa da é, é, Rússia com Lúcio, né dessa ligação com a Rússia, para tentar jogar lama no Bolsonaro, inventar aquela mesma história que falaram do Trump, que ele foi eleito por, por estar junto com a Rússia, por, estar, é, por ser um agente russo, não sei o que lá no final das contas já foi provado que não é, né? Vocês estão acompanhando, eu tenho feito vídeos sobre isso. Ao contrário, está provado que o Partido Democrata plantou provas para tentar tirar essa acusação sem sentido do ar. Podem estar tá querendo importar esse tipo de coisa aqui no Brasil, né? Então essas duas alternativas que eu vejo, né? E, e lógico vão querer também forçar a questão das fake news lá do Telegram. É, o Lira já falou que vai votar o projeto das Fake News. Eu também já tinha avisado a vocês que esse projeto seria votado porque tem muito deputado que tem interesse nesse tipo de projeto sobre é, Fake News. É um projeto horrível, mas eu não sei se vai ser votado rápido não, tá? Porque se você olhar o projeto aqui, ó, tá cheio de anexos, cheio de apensamentos aqui, apensaram não sei o que lá, apensaram não sei o que lá e ainda não tem um relatório de um relator condensando todas essas informações. Então ainda não vai ser uma coisa assim tão rapidinha não. Ele falou que vai retomar o projeto, tá querendo votar o projeto já, mas a gente não sabe nem qual vai ser a redação do projeto ainda, tá faltando muita coisa aqui, muito estranha essa história. Enfim, será que é isso? Será que o pessoal tá só ressentido com o sucesso da viagem do Bolsonaro à Rússia? Será que o pessoal fez algum acordo com os americanos? Será que o pessoal tá querendo importar para cá essa ligação é, Rússia, né? Botar o russo como inimigo e não sei o que lá? E daí, pode fazer o que? O, o povo brasileiro não vai, vai cagar para isso. Só se eles estão querendo trazer esse troço para tentar aplicar alguma punição a Bolsonaro na, do, na esfera legal. hein? Não sei, ou talvez para tentar jogar as Forças Armadas contra Bolsonaro, será? Não consigo entender. Sinceramente, muito estranho esse discurso do faquin Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.